Esse processo é o que? É um fenom e um dormir, para saber da acidez do leite. A qualificação do leite. É. Todos os dias você faz? Todos os dias. Todo entregador passa por esse processo ou é o seu? Todos. É, meu nome é Alexandre, né? Eu sou técnico em agropecuária. Sim. E há 13 anos presto serviço aí na estação experimental de pendência. Sim. A pendência é uma espécie de laboratório do bode, como é que funciona? Pode dar uma... É, a fazenda, né, pendência, conhecida como estação experimental da antiga EMEPA, né, hoje em Paé. Sim. É uma empresa que trabalha só questão de pesquisa com caprinos e ovinos, né, em melhoramento genético. Sim. E aí vocês também escoam a produção de leite de lá aqui pela associação? É, antes a gente fabricava o queijo lá na estação, né? Sim. Mas diante das dificuldades, né? Uhum. Questão dessa pandemia que tudo complicou, né? Questão de funcionário. Sim. As dificuldades. Aí nós fizemos contato aqui com a presidência da associação. Uhum. Para que eles pudessem receber o nosso leite, né? A nossa produção semanal, a gente entrega o leite aqui semanal, a gente foi muito bem acolhido, né? Muito bem recepcionado, e que aqui a higienização no leite também é muito grande, né? Faz com que os produtos derivados do leite sejam de primeira qualidade. É, voltando à questão da EMEPA, a EMEPA dá um suporte ao criador da região, como é? É, o intuito maior da empresa é esse, é, né? Esse, sim. Trabalhar, desenvolver pesquisa, né, em prol do pequeno produtor, né? Ela também, pelas associações, faz distribuição de reprodutores, né, para que os pequenos produtores recebam o melhoramento genético dentro de suas propriedades. Esse trabalho é feito através de associação, desde que a associação nos procure lá na Estação Experimental de Pendência, né, na pessoa do Dr. Leonardo Medeiros, que é o chefe da nossa estação. Sim. É, uma vez procurando, terá o apoio. Com certeza, não tenha dúvida disso, que sendo procurado lá, terá total apoio, né? E também lá é ministrado cursos, né, de queijo, de cortes especiais de carne, né? Tudo isso são ministrados lá durante algumas ocasiões. Isso é marcado lá, as datas, né, dos cursos, dos minicursos, né? Lá também nós trabalhamos com melhoramento da palma, né, da palma forrageira, que o senhor... todos nós sabemos que a cochonilha do Carminho dizimou todo o palmol da Paraíba, né? Uhum. E lá também a gente tem trabalho de pesquisa com palma, né? Muito inclusive agora, através da Secretaria do Estado, né, da Agricultura, a gente entregou aos municípios aí quase 200 unidades de palma irrigada, né? Sim. O governo distribuía a palma e o kit de irrigação para os municípios. Cada município foi contemplado com duas unidades de palma irrigada, a orelha de elefante, resistente à cochonilha do Carminho. Vocês também ministram palestras, de vez ou outra? Ministramos lá, tem as pessoas, né, que os técnicos lá da estação, que quando é convocado para os municípios, associações, para ministrar palestras, também é ministrado pelo essa parceria que eles fazem com quem os procuram, quem procura vocês, são gratuitas ou paga alguma taxa? Não, são totalmente gratuitas, né? Porque afinal de contas a nossa empresa, ela trabalha para isso, né? Isso. E nós já somos remunerados para prestarmos um serviço ao pequeno produtor e às associações no geral. Sim. O fim dessa empresa, a finalidade, o objetivo é isso, é dar apoio ao pequeno produtor da região. É, afinal de contas, né, a empresa, ela trabalha à base de tecnologia, né, de pesquisa,
E a finalidade dela é dar assistência a quem precisa e a quem nos procura. Certo. Hoje é exclusivamente caprino e ovinos? É, a estação experimental hoje de pendência, que na verdade ela sempre trabalhou com caprino e ovino. E ovino. Né? Na questão de melhoramento genético, sim, através de inseminação, transferência de embrião, sim, tudo isso sempre foi feito lá na estação experimental de pendência. Sim. Nunca houve assim o trabalho com ovino, não. Sempre foi caprino e bovino. Caprinos e ovino. E ovino, com bovino não. Não, bovino foi na época em que lá era Denópolis. Ah, né? Sim. Isso ela já é bem antiga, né? Bem antiga, isso é há muitos anos atrás. Sim, sim, né, sim. Que se trabalhou lá. Um bovino. Um bovino. Na verdade, a empresa, né, que tem várias estações no estado, que tem outras que trabalham com, sim, bovino, né? Bovino de corte e bovino de leite. Sim. Aqui, como é bem no semiárido, a criação de bode de ovino é bem mais forte, né? É bem pertinente que ela trabalhe justamente essas raças. Exatamente, né? Esse é o grande intuito, né? Porque no Cariri a gente sabe de toda a dificuldade de forrageira, né? É, então a empresa foi instalada aqui para atender e esses fins de atender o pequeno produtor e as associações. Só mais uma palavra, voltando aqui para a associação. No seu ver, no seu olhar como técnico, como uma pessoa que faz parte de um órgão público, é de grande importância essa associação, essa captura de leite de caprinos aqui na região do Arruda? Não tenha dúvida, sim, isso é de grande importância, né? Foi o pessoal aqui teve essa felicidade de criar essa associação, até mesmo para oportunizar ao pequeno, sim, né? Aquele, sim, que produz 5 litros de leite, uhum, 10, uhum, que não tinha onde colocar esse seu leite para ter uma renda, né, para sua família. Isso aqui foi de grande importância, de grande utilidade para o senhor ver. Hoje a Associação dos Meninos aqui está se vindo até a Estação Experimental de Pendência. Fazendo aí uma parceria, né? Fazendo uma parceria. Hoje, uhum, a Associação dos Meninos aqui, a ASPA, é parceira da Estação Experimental de Pendência. Muito e bom. A gente fica muito agradecido aos meninos, a Pablo, a Formiga, o, sim, pessoal aqui que nos recebe, nos acolhe desde o primeiro dia que chegamos aqui. Muito obrigado. Tá certo? Muito bom seu depoimento. Obrigado. Muito obrigado. O pessoal aqui continue com esse trabalho maravilhoso, certo, que eles fazem aqui. Ok. Pedro. Pedro, tu é produtor de leite de caprino? É, leite de cabra. Leite de cabra. Tu mora onde? Qual é a comunidade? Eu moro no assentamento Santa Teresa. Tua demanda, tua quantia de leite é de quantos litros entre por dia? Entre 12 e 15 litros por dia. 12 e 15 litros. Tem quantas unidades? Tem 20 animal. 20 animal. Uns 10 em produção e 10 no vilha, na parede. Qual a importância dessa coleta de leite aqui para vocês, pequenos produtores? É muito bom, né? Que ajuda a gente. Porque se fosse sozinho, eu acho que a gente não teria condição, né? Se fosse sozinho. Aí, como a unidade faz força. Verdade. Então é de grande importância, né? É verdade, muito grande importância. Como é teu nome? Vando. Vando. Tu és daqui da comunidade? A comunidade do Livramento. Livramento. Vando, tu é criador de bode, de ovelha, essas coisas? É, de bode. De bode. Tá trazendo um leitinho pra cá. Estou trazendo uma base de 15 litros. 15 litros. Quantas matrizes produtoras de leite tem? Eu estou com 22. 22. Qual a importância da associação para vocês? Rapaz, eu fazia o queijo, aí
depois dessa da associação, aí a gente já tem onde botar o leite. É melhor do que fazer o quê? Fazer o quê? Você tem o dinheiro certo no fim do mês. Mercado certo, né? Mercado certo. Sim. O cara não tá perdendo tempo fazendo o quê? Verdade. O cara ganha mais. Mas agora mesmo tá tranquilo. Mas dá pra ir, né? Dá tranquilo. Então isso ajuda muito na sua manutenção do seu rebanho. É, eu já gosto de fazer. Pronto. Eu gosto mesmo de. Eu tenho o maior prazer de. Sei. De criar a cabra leiteira. Pioneiro desse tanque hoje, desse projeto de cabra leite aqui, foi com o Padre Paulo. Sim. Paulo Dé. Paulo Dé. Infelizmente, problema de saúde, ele não está produzindo leite. Sim. Mas cria as cabras, eu acredito que do lote de cabra que veio para esse projeto, eu acho que se tiver dois ou três criadores, é muito. Agora ele, sim, ainda continua com os animais dele. Ele continua. Continua, né? Ele não pode cuidar, mas tem alguém não que cuida pode, ele, é, né? Ele cuida, na maneira do possível, ele sim, cuida, né? Sim. E a gente, aí se adaptamos, começamos a botar aqui. Passou 3 anos ou mais parado esse tanque. Sim. A gente conseguiu com a associação a trancos e barrancos. Sei como é. E uns queriam, outros queriam porcentagem, mas sim, infelizmente, graças a Deus, hoje. Sim, aí teve luta que ele ia, depois Pablo levando leite. Sei. O cara levava 130, 140 litros numa esse moto. Esse leite ia pra Gujão. Deixava na usina em Gujão. Em Gujão. É. Aí lutaram para lutamos pra botar pra rodar. Aí conseguimos com apoio com o prefeito de Gujão. Sim. Ele deu o carro, vem buscar esse leite 2 vezes por semana. Hoje, Pendência traz leite para aqui, São Vicente traz leite para aqui. São Vicente já está trazendo leite para aqui. Está deixando leite aqui também. Né? Pai, e tá crescendo. O Padre Paulo foi aquilo, foi um. Ele foi o pioneiro. Foi o pioneiro. Foi o cara que plantou a semente. Foi. Ele começou depois, quem primeiro começou a criar a cabra foi eu. Né? Mas só que a gente não tinha. Vamos descartar o leite. Sim. É, a gente fazia queijo, vendia 2 peças, 3 na semana, o resto não vendia. Eu ia lá para aquele povo mais pobre do lixão, distribuía. Sim. 15, até 20 peças eu cansei de dar eles lá. E era, porque não, rapaz, tinha o comércio. Não tinha como descartar ele. Não tinha o comércio. A gente tinha que desfazer para fazendo outras, né? Sim. Mas graças a Deus hoje a gente tem onde colocar e incentivando mais. Hoje São Vicente tá, foi plantel que levou da gente, né, compraram, né, Pablo incentivando eles. Hoje já tem uma associação lá, mas como não tem um tanque lá, eles estão trazendo para aqui. Muito interessante. É, muito bacana. Valeu. Estamos lutando, né? Muito bom. E nem toda cabra branca é sane, e quem cria cabra é um cabra feliz hoje, né? Estamos aqui com o famoso Rafael. Me fala aí dos seus produtos, da sua lida e da importância dessa associação na vida do produtor de leite. Elias, como diz, aqui foi um presente, né? Foi muito bom essa a questão da associação. Sim. Muita gente tinha, a turma sempre teve o gosto, né, pela criação da capa de novicultura. Sim. Mas essa questão de criar e não ter como escoar, né, como trabalhar com leite. E hoje, graças a Deus, que é o quê? Média de 1 ano, 2 anos já de tanque, né, a capa de novicultura aqui em Soledade só tem a aumentar, né, está crescendo. Como o Miguel estava dizendo, né, hoje está vindo a turma lá da Pendência, está vindo a turma de São Vicente. Está se expandindo. Né, sempre agregando, sempre agregando, e hoje a gente tem onde escoar o leite. Sim. Né? Eu trabalho, né, com essa parte, comecei também, né, com essa parte do latino, graças ao tanque. Eu criava caprino só para questão de abate, né? Vendia só a carne. E depois que eu tive contato com os meninos aqui, com o Vando, com o Paulo, com o Paulo Deco, com o Formiga, aí entrei nesse ramo também de teimoso, né? E graças a Deus. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma explanação
de produtos, produtos muito interessantes, por sinal, produtos de uma ordem bem moderna, de uma coisa nova na região, que você está produzindo a partir do leite da cabra. Da cabra. E com a questão da associação, a captura do leite, fortalecendo o homem do campo, o produtor do semiárido, fortalecendo o criador de bode, de cabra, faz com que venha acontecer, proporciona novidades como essa, né? Que você não está vendendo leite, mas está produzindo o seu leite e pegando seu leite e produzindo um produto de tão nobre a partir do leite de cabra. Então uma coisa vai ajudando a outra, né? Isso. Uma coisa vai proporcionando a outra. Faça uma explanação aí dos seus produtos que você faz a partir do leite da cabra dentro, lá dentro da mata. Eu estava só colocando leite, né, aqui na associação, e recebi um convite. Tanto eu quanto o Ano, a gente sendo atendido pelo Senar, a gente recebeu um convite para ir a Gujão fazer um curso. E quando terminou esse curso lá em Gujão, eu já me animei e digo, vou tentar fazer queijo. Aí comecei, aos poucos, comecei de um queijo natural mesmo, queijo com orégano, um queijo mais simples. E fui me aperfeiçoando, até que cheguei hoje, né, o queijo do reino, tem o queijo brie, tem o queijo bussan, e... depois comecei, eu digo, agora eu vou começar a aumentar um pouco da produção. Aí vim para o doce também, né? Faço doce de leite, o doce de leite eu recheio o queijo também. E há uns 15, 20 dias eu digo, vou tentar aumentar um pouco mais o mercado. Aí já entrei com o iogurte, o achocolatado e o requeijão, tudo através do leite de cabra. Quantos produtos você fabrica hoje a partir do leite da cabra? Você produz? Hoje tem o queijo, o achocolatado, o iogurte, o requeijão e o doce. São 5 produtos. Bastante produtos. É. Fala aí do seu iogurte. Eu queria só dar uma ênfase ao achocolatado. Sim. Né, que hoje eu faço o queijo, depois que eu pasteurizo o leite, né, faço todo aquele processo de separar a massa do queijo e o soro. Aquele soro ali estava levando só para alimentar os porcos. Sim. Né? Mas hoje, através dele, eu já faço o achocolatado. Já pensou, papai? 60% do achocolatado é soro. Como está evoluindo a coisa? 60% é soro. Sim. 40% é leite. Uhum. Né? O iogurte também, o requeijão. E aí ele vem a ricota, né, que eu faço também. Deu uma parada na produção, mas aí... vou começar a entrar com ela também no mercado. Minha tendência, como eu tinha te falado, né, lá em casa, estou me organizando com minha queijeira. Sua estrutura lá, você está investindo nela? Isso. Sim. Minhas cabras começaram a parir agora, né? Apesar de pouco leite, mas aí eu já estou começando a trazer aqui para o tanque também. Certo. De segunda a quinta-feira, eu quero estar trazendo para cá. Sim. E é o período que eu estou em Campina, estou trabalhando, né? O menino vai ficar trazendo aqui. E de sexta a domingo eu vou segurar o leite em casa para... Então você está dividindo sua produção do leite com a sua produção de produtos e o descarte aqui na leiteira, né? Isso. Agora vem próxima semana, eu já falei com a turma, né? Dando certo. Eu já vou pegar 2 dias toda a produção do tanque para fazer queijo. Que dia 29, 30 e 1º agora vai ter a festa da Cabra Rainha lá em Santo André. Inclusive eu tenho intenção de ir lá cobrir. Pronto, se Deus quiser, você vai ver. Vai se encontrar lá. O leite de soldado vai estar lá em Santo André, se Deus quiser. A gente vai estar levando para lá os produtos. Muito bem. Então parabéns a você que teve essa esperteza de fazer um produto tão nobre, e os idealizadores da associação, como também aos produtores que estão sendo beneficiados diretamente. Né? Brincadeira, né? Que um ajuda o outro. É, isso é muito interessante. Quando a união acontece, o progresso chega, né? É. Muito bacana. É isso. Parabéns. Aí. Obrigado, Elias. Yeah.
Pablo, você está presidente da associação? É, hoje estou da Associação de Criadores de Caprinos e Ovinos, né, de Soledade. Sim. Hoje eu sou o presidente. Você é o presidente. É, sou o atual presidente. E criador também, membro. E criador, né? membro fundador da associação, né? Sim. E criador de caprino também, criador leiteiro, né? Como é que está indo esse projeto? Mas esse projeto, né, é um projeto que, assim, esse tanque a gente conseguiu. Foi um projeto pelo Procas, né? Esse projeto aconteceu em 2014, 2015. E a gente conseguiu esse tanque, né? Por alguns anos ele permaneceu parado. E depois, com a união de vários produtores, né? Tivemos o êxito de colocar esse tanque para rodar. E tá indo bem. Né? Graças a Deus tá indo bem, né? A gente, quando começou a colocar esse tanque para rodar, o litro de leite de cabra, ele era 1,79 na época, né? Aí depois passou para 1,99, para 2,30, aí 2,60, né? Hoje o preço do litro de leite de cabra, né? Ele tá 3,18, né? E com perspectiva de aumento, né? Hoje o preço, né, do leite tá 3,18, mas com perspectiva aí, né? Estamos tentando aí, juntamente com as outras associações e os outros criadores, aumentar aí para 3,80. Sim. Porque o preço do insumo subiu muito, né? Subiu muito, Infelizmente, a gente hoje, para produzir um litro de leite de cabra, a gente tem que estar gastando em torno aí de meio quilo de ração. Pessoal. Uma ração que antigamente a gente fabricava ela, custava 70 centavos. Hoje é 2,40. Pessoal. Então a gente também teve que ter esse aumento. Né? E graças a Deus, né, diferente do leite de vaca, o leite de cabra tem essa aceitação por causa da usina, né? A gente vende diretamente pro PA Leite. Sim. E tem esse aumento. Sim. Né? Leite de cabra hoje é valorizado. Tanto o animal, né? A cabra leiteira tá sendo muito bem valorizada, quanto o leite de cabra, né? Sim. Tanto que a gente, assim, daqui, né? A gente já saiu também, o pessoal de São Vicente também tá colocando leite aqui. Também, tá, né? Trazendo pra cá. A gente, enquanto comunidade, né? E aqui não é minha comunidade, eu moro no Livramento. Mas aqui a gente tem essa parceria aqui com a Associação do Arruda. E a gente coloca o leite aqui no tanque, né? Que esse tanque hoje é da gente. Sim. Né? A gente fez um comodato durante 20 anos, esse tanque é da gente, da Associação de Criadores. Da Associação, sim. De Caprinos e Ovinos, Elias. Então, isso vem de grande importância. De grande importância. Né? Muita gente aqui que a gente só vivia da agricultura nessa região, que já é muito difícil, né? E viu na pecuária de leite, principalmente no caprino leiteiro, né? Uma oportunidade de você estar escoando a produção e melhorando a renda familiar, né? Antes o criador de bode, de cabra, ele criava só para o abate, era, só para o corte. Era a maioria, era o criador aí de hoje, bode mesmo, né? Aí hoje, com a associação, com esse escoamento certo, isso melhorou muito porque ele pôde diversificar, né? Com certeza. E na maioria deles abandonaram a criação que tinha de solta, que era o bode, né? Que é a criação de bode. Sim. Porque eu costumo bem dizer assim, a gente cria cabra do leite, a gente sim. não cria bode. Cria bode é de leite. Solta, você não tem aquele cuidado com ração. É, e cabra não, tem que ser arraçoado para dar leite, tem que ser organizado. Bem negócio acompanhado. Tem que ser, Elisa, porque a produção depende disso. Quantos criadores, produtores de leite de cabra tem associado aqui? Rapaz, hoje em torno de 20 pessoas, de 20 famílias, na verdade. Alguns produzindo e outros não. E outros não. Outros não. Alguns recebem assistência técnica e outros também não. Sim. Mas é uma perspectiva sempre de estar melhorando, né? Sim. A média de quantos litros cada produtor? Rapaz, depende. Diário. Depende. Tem produtor que chega a 30 litros, a 40 litros, sim, né? Sim. Tem produtor de 5 litros, de 3 litros. Então é uma cadeia que ela não só atende o que produz mais, ela atende a todos. Toda a cadeia. É. Hoje em torno de 200 litros diário. Diário. O produtor de leite de cabra é como o de vaca, ele tira o leite duas vezes por dia? A mesma coisa. A mesma prática. A mesma prática, né? Dependendo, alguns tiram só pela parte da manhã, sim, porque aí ainda cria cabrito, sim, essas outras coisas. Mas quem quer realmente o leite de cabra como o leite de vaca, tira-se duas vezes, né? Mas sim, aqui na usina a gente só recebe pela parte da manhã, sim, né? Uhum. Esse tanque é uma parceria
com uma empresa, como é que funciona? É, esse tanque, né? Esse tanque hoje é da gente. Sim. Né? Esse tanque é da associação hoje, né? De criadores de caprinos e ovinos. Sim. Né? A única parceria que a gente tem aqui é com a associação do Arruda. Que é dona do prédio, né? No caso. É, ela é dona do prédio. Sim. O tanque é da gente e o prédio é deles. É, né? Deles, sim. A gente, em contrapartida, paga a energia. Né? Essa energia é paga pelo governo municipal. Sim. Né? Foi uma luta muito grande. Sim. E é a única ajuda que a gente recebe do governo municipal hoje é pagar. O único incentivo é esse? É o único, e já faz algum tempo que a gente sempre dialoga, mas infelizmente a única ajuda é essa. Sim. Hoje aqui. Sim. É a menina que recebe o leite, que faz os testes, ela é paga pelo produtor. O produtor tira de cada litro de leite 19 centavos pra pagar e ela. Paga ela. Sim. Né? Sim. Não tem custo. É, em relação ao que você perguntou, para onde vai, sim, isso aí vai para uma usina, sim, né, a Capribov, que a gente também tem uma parceria lá de Cabaceiras. Sim. Então esse leite sai daqui, vai para Cabaceiras, né, e de lá retorna, acredito, na merenda escolar, aqui de Soldado não, mas aí naquela na região, do, é, naquela, sim, região mais do Cariri, sim, oriental. Sim. E em termos de incentivo de órgãos públicos, aqui só tem a conta de energia? Só a conta de energia. Do poder público municipal, só a conta de energia. Estadual, né? Tem alguma coisa? Não, estadual a gente tá pleiteando um projeto do Cooperar, né? Um projeto produtivo do Cooperar, sim, pela Associação de Criadores de Caprinos e Ovinos. Sim. Mas o poder municipal é esse. Só a conta de energia? O incentivo é esse, de conta de energia. Em relação à ajuda, né? A gente também pediu. A gente vê em vários municípios dando um incentivo de 10 centavos, 15 centavos, 20 centavos em cada litro de leite e paga esse funcionário. A gente, sim, tem aqui um vizinho da gente, Santo André, né, que dá um incentivo de 10 centavos para cada litro de leite, né? Paga-se dois funcionários, que lá recebe o leite de manhã e da tarde, paga-se dois funcionários da prefeitura, dá-se esse incentivo e ainda paga a conta de energia. Então, por isso que você vê hoje Santo André produzindo mais de 1.000 litros de leite por dia. E um município bem menor. E um município muito menor do que Soldado, né? E tendo a capacidade de o que você produzir, você vender. Leite de cabra hoje a gente produz 200 litros e vende 200 litros. Se a gente produzisse 1.000 litros, a gente vendia 1.000 litros. Tem mercado. Mas acredito que o problema da gente seja mais incentivo. Falta incentivo. Então, muitas das vezes a gente tem que permanecer andando só. Andando só enquanto não aparece alguém para andar do nosso lado. Exato. Né? A gente não quer que ninguém ande na frente. É lamentável. Mas são coisas que acontecem. É. Né? Infelizmente a gente pede alguma ajuda que vem da gente. Quando um tanque quebra alguma coisa, é sempre a Capribov, lá de Cabaceiras, que manda ajeitar, custo zero para a gente também. Né? E são dessas parcerias que a gente vai ganhando. Certo, né? Certo. Porque hoje a gente pega esse leite de São Vicente, que já podia chegar para a gente pelo um valor mais barato, e a gente fazer um dinheiro. Mas infelizmente não podemos, porque lá também estamos incentivando eles a produzir e aqui, e aqui infelizmente a gente não tem esse incentivo ainda, né? Sim. Eu acho que o leite, se ele fosse trabalhado da forma, o leite de cabra da forma correta, a gente tem muitas crianças que precisam desse leite, tem, né? Um potencial na cidade, muito grande de, né, produção. Se a gente tem hoje essa produção, se colocar um pasteurizador e um envasador, né? A gente pode estar produzindo leite, pasteurizando, envasando e já entregando para a criança. Sei, sem evitar esse translado todinho, sei. E evitando até melhorar a qualidade do leite. Né? Sei. A gente tem parceria também com a Embrapa, né? É. Hoje a Embrapa faz o teste da gente a cada dois dias, no mês. Eles vêm e fazem o teste sólido, líquido, tudo. Então o leite da gente é de extrema qualidade. Sim. É um leite de cabra de extrema qualidade. Só pode colocar leite nesse tanque se for de extrema qualidade. Sim, quando você viu alguns testes ali, a respeito faz dois testes, né? E ele só entra naquele tanque se ele tiver com extrema qualidade. Muito então bem. Todos os criadores de cabra, eles passam por um processo, né? De como tirar o leite de cabra, como arraçoar as cabras, o que você deve fazer para esse leite ter uma qualidade. Sim. E esse leite tendo essa qualidade, ele é colocado no tanque. Tem toda uma preparação técnica. Também. Sim. Tem que ter. A gente não pega o leite por pegar qualquer produtor. Sim. Né? O produtor vem, ele faz o cadastro, ele vai entrar naquele crivo para daí então receber o leite aqui no tanque. Né? A forma aqui da gente recebe é sempre um mês.
A gente recebe de 30 em 30 dias. Então, uhum, isso aí, a gente recebe, graças a Deus, tá tendo tá isso, dando né? Certo, já teve alguns problemas no passado, né? Mas já não era no tempo que a gente colocava o leite ainda para usina, né? De passar algum tempo sem, mas graças a Deus hoje é sanado, Elias. Assim, cria cabra hoje de leite na região da gente, no Cariri, nesse Curimataú, seco, de pouca chuva, é uma das alternativas mais viáveis. E uma que agrega maior renda à agricultura familiar. Já que todo mundo pode fazer um manejo de uma cabra. Justamente. Tanto da criança, bem a acessível, esposa, né? É tudo bem acessível. Uhum. Certo? Ok, Fábio, eu quero te agradecer por esta oportunidade de poder divulgar algo tão interessante na nossa região, de coisa tão importante para o nosso pequeno produtor de leite de quem cabra. Quem agradece é a gente. Quiser aparecer aqui no local, okay. Pode aparecer, falar com os produtores e ver, né, na realidade o que eu disse, você vê cada um dos produtores. E a gente aqui tem produtor de leite, tem produtor de queijo, né, tem produtor de derivados também. Isso, né? É um grande avanço para a região. O que falta na gente muitas das vezes é aquele apoio. Né? Hoje a gente não produz mais queijo, a gente podia pegar a produção daqui e passar toda para Rafael, que produz queijo. Uhum. Mas por que a gente não produz? Porque ele também não tem condições de escoar. Também falta incentivo a ele também. Falta, né? Um incentivo da política pública, sei. Não do apoio sei em si, mas falta um selo, sei um sim, sei que ele para entregar os queijos do município. Sei. Falta um CIE, falta a arquitetura total de uma queijeira para que a gente possa atender sei todo mundo, né? Mas. Interessante. Inclusive, você tem algum número de contato que possa divulgar, caso alguém queira alguma informação? Tenho sim. Pode divulgar aí. Né? Meu número de contato é o 998-02-9317, DDD83, né? Certo. Elias. Quem quiser também, dentro de solidade, quiser colocar leite de cabra também, né? Vem aqui, procura saber como é que a gente faz os trâmites legais e pode também estar colocando leite. Muito bem, né? Se integrar, na né? Na verdade, se integrar. Se a gente, na realidade, a gente aqui não tem quantidade de leite por pessoal. Né? É só a pessoa produzir, tanto dentro daqueles critérios de qualidade, que o leite só é colocado aqui se tiver qualidade, ele tendo qualidade. Pode vir que é aceito. Pode vir que é aceito. Ok, Pablo, muito obrigado, meu amigo. Eu que agradeço, valeu. Viu? Ok. Bom dia, seu Paulo. E aí, Elias? Como é que tá a lida? Como é que tá a lida aqui? A vida vai como Deus quer, né? Como Deus quer, né? É Deus. Como Deus quer e enquanto Ele quiser, nós estamos movimentando. Muito bem, Paulo. Aí a casinha deles, né? Tá onde eu tiro o leite. Ah, é onde tu tira leite. Agora mesmo estou sem tirar, viu? Sim. Estão nascendo agora. Sim. Tem um bocado novo, né? Tem. Esses bichos estão em média quantos dias esses bichos aqui? Estão com 10 dias. É mesmo, vai. Parece que nasceu tudo num dia, pô. Foi de um dia para outro. Sim, foi. Tá lindo. Aqui é onde você tira o leite. Eu tirei aquela semana. E hoje nem ajeitei que. Sim. Meu nome é Paulo Afonso Marinho de Araújo. E dona Maria José de Araújo. Nosso amigo Formiga, o menino lá, me falar do seu empenho que houve para aquela construção, aquela aquisição daquela
coleta de leite ali. Me fala disso aí, Paulo, desse projeto, que foi tão importante, que você teve uma relevante participação. Bom dia, Luiz. Obrigado por ter vindo aqui. Eu falo pouco e ruim, viu? Mas vamos ver. O importante é falar. A gente nunca faz. Foi muita gente, né? Foi muita gente, é. É porque deu aquele projeto, a primeira. O começo do projeto foi Pablo, né? Foi Pablo. É, foi Pablo. Aí demorou muito sair, que projeto de demora sair demais, né? É. Eu sei que na época que saiu o projeto era João Maurício que estava à frente. Que estava à frente, sei. Sei que foi um projeto muito bom, que era para ser ótimo hoje, né? Sei. Sei que falta de interesse, aí veio também uma seca muito grande. Que atrapalha também, né? Nós recebemos esse projeto em dezembro de 2014, né? Sim. Imaginando que alguém em 2015 vinha inverno, e deixa que não veio, né? Não veio, Sei que foi um projeto grande. Sim. Foi, na época, foi R$76 mil, né? E foi. Adivindo de onde? Quem era o patrocinador? Era o governo. Governo do estado. Governo do estado e outros órgãos, né, que eu não... R$70 mil? R$76 mil. Era grande. Era grande. É. Eu sei que foi, era para furar um poço. Sim. Comprar o tanque, a construção dali, da onde... Da sede do prédio? Só a sede do... que está o tanque, né? Sim. Que ali já tinha a associação. Sim. E comprar 96 cabras e 6 bodes. Sim. Eu sei que aí foi indo. Passou mais de ano para esse projeto sair. Sim. Como eu falei, saiu em 2000. Aí na época quem fez o projeto, quem era Pablo que estava à frente. Sim. Aí ele saiu, aí João deu continuidade. Ele já foi presidente outra vez, Pablo? Foi, ele já tinha sido. Sim. Aí deu continuidade. Aí João deu continuidade, aí saiu no, na gestão de João. Aqui fica a questão burocrática, pedindo documento, aquele negócio, vai, volta, aquele negócio todo, né? Então eu ver documento. Ainda hoje chega documento. Sim. Para os outros assinados. Isso era a fundo perdido ou vocês tinham que pagar? A fundo perdido. 90 e quantas cabras? 96 cabras e 6 bodes. Para quantos associados? Para 24. 24. Foi, para 24 associados. Então era uma boa cimenta. Era uma boa cimenta. Aí deu 4, no caso, deu 4 para cada um. Tudo animal qualificado? Não veio mistura, que na época nós fomos. Aí quando foi, surgiu o projeto, ele vai sair. Aí arrumamos o cara para que ia vender, lá em Serra Branca. Né? Sim. Aí fomos para lá, foi eu, Formiga, João, o Elton foi. Sim. Não me lembro se foi outro. Já? Não foi, acho que foi Salomão. Aí vocês fomos escolhemos essa criação. Sim. Só escolhido. Sim. Mas deixa que o projeto demorou a sair, né? Sim. Passou mais de ano. E foi, depois que vocês. Depois que nós fomos lá escolher. Nós influímos que ia sair logo. Sim, né? Sim. Animado, tudo animado, mais. Todo mundo animado igual porque a gente não deixa. Sim. Aí fomos, depois de ano foi que saiu. Sim. Aí deixa que o cara já veio. Aí veio toda diferente a criação. Sei, mesclada, né? Sei. Mas o pessoal do projeto, que é um pessoal muito bom, vieram para aí e fizeram uma escolha. Sei. Refugaram muito mundo. Vieram fiscalizar. Fiscalizar, né? É meio mundo de gente. Né? Ainda hoje eles têm muito cuidado. Sim. Outros se mudaram, que um tem um agora hoje da frente do projeto mesmo, que trabalhava. Mora no Ceará hoje. Sim. Ela mudou para lá. Sim. Só que arrumou um emprego melhor, né? É, deve ter sido. Depois veio uma menina de Livramento. Foi sim. Muito boa isso. Sim. Muito boa mesmo. E sempre ajudou muito. O pessoal ajudaram nós demais, assim, ajudaram. No projeto. Ainda sim. Hoje tem um que sempre liga. Eles têm boa vontade, têm boa vontade com vocês do campo. É, sim. Tem boa vontade demais. Só sim. Que não sei qual motivo, onde teve a seca também, né? A burocracia também. Que não tem culpa. Aí o pessoal desinteressaram, né? Sim. Depois que foi uma influência para receber essa criança. Depois se desinteressaram. Se desinteressaram, veio a seca e foi morrendo e foi vendendo. É, aí demorou muito e veio a seca, tudo isso desestimula, né? Desestimula as pessoas. Mas aí, quantos tem hoje trabalhando hoje, com esse projeto? Nesse projeto que eu saiba, só tem eu. E é? Do projeto das cabras. O original mesmo? O original só tem eu. E é? Aí já tem muita cabra desse começo? Se eu tivesse assim, com a criação que foi produzida, eu tinha uma fazenda. Porque todo ano eu vendo. Aí vai descartando porque fica muito muita bicho, coisa, né? E tu vê que a procura é grande por cabra. Sim. Hoje. Por,
Essas cabritas que eu te falei que sim. Eu vendi por Rio, toda semana chega gente ligando pra mim atrás. Que raça é? É a minha era, nesse tempo era. Como é que diz? Não esqueci. A Sane, né? A Sane. É que a maioria que eu tinha aí, nós tínhamos um bode. Sim. Nós ganhamos um cabrito lá em Gujão, da associação de lá, puro. E sei que o cabrito deixou uma produção grande. Né? Sim. Aí hoje tá com Pablo. Tá, sei. Aquele Vando levou para lá, que hoje é o presidente da associação. E aí agora, aí eu fiquei lutando, depois de João eu vim. Sim, fosse presidente. Aí eu fui presidente uns tempos. Sim. Aí foi tempo que apareceu esse problema comigo, eu me afastei. Sim. Aí Vanusa de Mulher Galego. Sei. Hoje ela ficou à frente. Sim. Era... Ah, eles também queriam. Não. Eu vejo também, mas ela é muito empenhada. Muito, sei. Muito empenhada. Sim. E aí depois dessa associação veio essa questão da coleta de leite, né? Passou muito tempo para. Passou muito tempo. O tanque lá, parado, né? Parado, eles me falaram. Ficou parado um tempo. E eu tentava. Sim. E, mas não tinha o leite. Né? O meu era pouquinho, não dava. Sim. E não foi, dava foi. Aí eu vim me fluir para botar leite em Gujão. Com o tanque aí, levava para Gujão. Levava para Gujão. De três em três dias, juntava na freeze. Levava de moto. De moto. Três em três dias. Sim. Aí sempre ajeitando com mais Pablo nesse tempo, era só. Tinha mais, ele tinha a freguesia de queijo, né? Sim. Aí foi aumentando o leite dele, aí se influiu também. Sim. Aí fiquemos. Foram unindo forças. Aí fiquemos, acho que mais de ano. Eles traziam o leite de lá dele pra aqui. Sim. Um dia e outro não, juntava esse leite. Tinha de 130 litros de leite. Aí levava pra Gujão. Levava pra Gujão. E aí continuava a luta pra trazer pra cá. E sempre trabalhando, sempre sim. trabalhando. Aí fomos se unindo, graças a Deus, aí deu pra funcionar. Sim. E aí veio de lá de Gujão, eles deram uma força grande. Também. Então, aqui o poder público aqui ajudou em alguma coisa nessa época? Ajudou. Ajudou. Até hoje ajuda, que eles pagam energia da luta. Pagam energia, é. Certo. Então deu essa força deu, também, deu. Dá essa força, de qualquer né? maneira tem. É, de qualquer maneira é ajuda, é né? Ajuda, né? E o prefeito Gujão também deu uma força grande, né? Deu uma força que na época que nós caí, eles se interessaram em vir buscar esse leite. Sim. Aí pronto, aí fomos se organizando, aí deu para funcionar ali, até hoje, né? Sim. Faz mais de ano. É uma empresa que pega lá em Gujão também, é? Uma empresa de Cabaceira. Aí ela vem pegar aqui agora? Não, o de Gujão pega... Pega o de Gujão. Aqui vai pra Gujão. Quem pega aqui. O de Gujão pega aqui e leva pra Gujão. O pessoal do Gujão pega aqui e leva pra lá. Pra lá, pra de lá e pra cá. A empresa não vem aqui não. Vem ainda não, mas é doido pra vir. E Mas que nós não quer deixar, porque na época o Gujão deu muita força a nós. Né? Sim. Aí vocês mantêm aí lá, porque ele também ganha algo com isso, né? Ganha algo com isso e. Sim. Nós não quer deixar eles. Né? Muito bem. É pra porque... questão de justiça, né, justiça. Paulo? Inclusive, Paulo, eu tive agora. Fiz uma entrevista com o pessoal da pendência, que estão descartando o leite dele aí também, e eles deram um valor muito grande, aplaudiram muito o projeto, porque é um órgão do Estado hoje que está sendo beneficiado por essa associação, por esse empenho de vocês aqui. É, justamente. Eles deram muito valor. A gente luta, que agora é engraçado, teve época, assim, tempo de inverno, era uma agonia. Sim. Aí assim, depois o Pablo ficou levando. Esse leite todo. Sei. Mas deixa que era um sofrimento. Era sufoco, era. Tinha dia de cortar lama e caía pelo caminho. Teve uns dias que deixou os baldes lá, voltou para vir ver essa caminhonete para levar. Já pensasse. Mas foi mas valeu a luta, né, Paulo? Era uma teima grande. Eu sei. Perseverança é quem. Tudo é assim. Eu sei que nessa história. Pablo é um guerreiro. Isso. É um guerreirinho, né? É um guerreiro. Menino jovem, empenhado, rapaz. Empenhado em tudo. Eu admiro demais ele. Demais, admiro demais ele. A força de vontade. Porque, é grande. Porque, Paulo, você foi um desbravador. A gente sabe o quanto você foi importante nessa luta da classe de vocês na história, inclusive na formação dessa Missa do Vaqueiro, que é uma referência aqui hoje. Depois a gente vai falar dela. E é preciso que chegue alguém novo para dar continuidade ao que você iniciou lá atrás. Talvez você já tocou alguma coisa lá de trás que foi de seus pais, seu antepassado. Trouxe para cá e agora alguém novo, alguém jovem para continuar. Senão as coisas vão morrendo, né? É justamente. Hoje eu quero daqui para frente o mais novo vá se interessando, né? É.
porque cada vez a gente vai ficando de idade, já vai cansando. É, né? Porque a gente envelhece, e né? E aparece essas maimotas que nem as de mulher. Faz parte da vida. Aí faz parte da vida, né? É. A gente tem que agradecer a Deus. Né? É, agradecer. É. A gente nunca deve reclamar, deve sempre agradecer. É. E que nem eu já falei, às vezes eu falo que a gente olha para trás, tem muita gente pior do que a gente. Justamente. É, muito justamente. Pior em tudo. Você às vezes acha que sua vida está um desmantelo, está sofrida, tá... aí você olha lá, tem alguém pior do que você. Então isso é a vida. É a vida. É. E aí você vê em tudo, tudo. Graças a Deus nós temos aqui. E quem se manter, né? É, muitos que não tem. Que nem tem, é. É, então são vitoriosos, apesar de certas percalços que acontecem na vida da gente, a gente é vitorioso, estamos aqui fazendo história. É, justamente. Né? Aí eu fico na luta. Certo. Tem essa véia aqui que é uma guerreira. Você está sendo injusto com a João de Véia, viu? Teu braço direito, né? Sua família dá um apoio muito grande a começar por ela, seu menino, né? Sua filha. Isso é bom. Eles é tudo. É. Então, Paulo, eu quero te agradecer nesse primeiro momento, que a gente vai ter outro momento, e agradecer por contar a história. Eu estive lá entrevistando o pessoal e Formiga fez questão de que eu viesse aqui, porque ele disse que você foi muito importante nessa luta. Não, a gente faz o que vê. Que a gente não é. Tem que ser o. Junto, né? Tem é verdade. Juntar, né? Unido, a união faz a força, eu né? Eu disse ao pontapé, né? E Deus abençoa a união. É, justamente. Aí, mas eles, eu devo muito a eles também, a Formiga e a Paula. Sei, né? Como é. Foi quem começou, eu comecei assim indo, depois eles vieram também, e aí Paula, como diz, abraçou mesmo. Deram as mãos e abraçaram a causa. E hoje ele corre atrás de tudo. É um trator aquele menino. Ele corre atrás de tudo, de tudo para ver se melhora as coisas. E acho que se Deus quiser a gente vence, né? É. Então muito obrigado, Paulo. Sei que esse tanque ali foi um benefício grande. Né? Muito grande para a classe. Para a classe de criadores. Esse projeto veio para levantar muita coisa, mas apesar das circunstâncias. Né? É assim mesmo. Faz parte. Teve um poço, instalaram ali de também. Tudo. Foi, tem um poço também. Só que a água não, depois não prestou, né? Sim. Lá tem uma irrigação. E era? Tem uma irrigação de pai muito. Mas eles mesmo, do pessoal de lá, do aí. Sim. Orientaram a não manter o poço. Não manter, estava salgando a terra. Sei. Prejudicando. É. Sei que tem um pessoal do projeto que ainda hoje são muito bons, tá? De João Macedo. Sei. Muito bom. Um tá do Miguel. Sim. A guerreira também era uma Elvira, muitos, tinha muitos. Fazia parte. Fazia parte. Certo. Silvana. Silvana vinha muito aqui. Silvana era pessoa simples daqui, ela é do Livramento. É. Livramento lá no. É, lá. Eu conheço o Livramento, lá Terra dos Poetas. É, Terra dos Poetas, né? É. Pois é, Eli, obrigado por ter vindo. Ok. Se lembrar da gente. Você não é, tá não é muita coisa que influi, mas... Que nós somos parceiros em outras coisas. Em outras coisas. É.